vamos costurar os ombros. Aqui, eu considero que é o lado direito, onde fica esses pontinhos assim, ó. E aqui, o avesso. Então, já coloquei aqui certinho. Inclusive, os nozinhos, já deixei tudo aqui pro lado de dentro. Então, eu coloquei certo aqui. Aqui já tem a ponta do fio, onde eu terminei de fazer a parte das costas. Então, eu vou pegar aqui e tá costurando o ombro. Então, pego um pontinho lá da parte de trás, com um pontinho aqui da parte da frente e já faço um meio ponto. Vou usar agulha 3,5 mm, mas sem apertar o ponto, tá? Então, aqui nós vamos estar costurando 10 pontinhos, né? Como a gente já combinou que vai ficar 10 pontinhos para a parte da frente e 10 para a parte de trás. Aqui eu faço só meio ponto, sem apertar. Deixa eu ver aqui, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos confirmar aqui na parte de trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontinhos já costurado aqui do ombro. Então, aqui eu só faço uma corrente e corto o meu fiozinho aqui, deixando só uma pontinha pra gente depois arrematar. Agora, é só costurar do outro lado e vamos dar início à manga. Na manga, a gente já tinha, né? Já acertado que a gente ia começar com 24 correntinhas. Então, vamos fazer as 24 correntinhas e eu volto no final delas com vocês. Fiz as 24 correntinhas e vou fazer mais uma. Agora, na próxima correntinha aqui, já pego e faço meu ponto baixo. E um ponto baixo para cada correntinha que nós fizemos até o finalzinho da carreira. E vamos estar fazendo, eu acredito que 4 carreirinhas aqui pra manga já está bom. Eu vou fazer 4 carreiras, se eu achar que tá legal, eu volto aqui depois pra gente dar continuação. Fiz 4 carreirinhas, não esqueçam aqui, né, de não apertar aqui a correntinha. E eu, pra mim, eu acho que tá bom, mas se vocês quiserem fazer mais, aí fica a critério de vocês. Agora, já vou começar com o fio laranja. E vou fazer aqui uma corrente e vou trocar de agulha. É só a barrinha que a gente faz assim, né? Uma agulha mais fina. Aqui, já faço, primeiro pontinho, já faço um ponto. E como eu falei pra vocês, depois que a gente fizesse esse punho, né? A gente ia ter que aumentar uns pontinhos, porque a gente vai começar com 24, né? Mas a gente tem que ficar com 30 pontos. Então, aqui no primeiro, no segundo, desculpa, eu já vou fazer 2 pontinhos. Aí, faço um. Eita. 2, 3, 4. Aí, já faço mais 2 pontinhos juntos. Aí, faço mais 1, 2, 3 e 4. E faço mais 2 pontinhos juntos. Então, aqui eu tenho mais
dois e três. Três pontinhos, três pontinhos a mais. 24, 25, 26, 27. Então, aqui eu vou fazer mais quatro. Um, dois, três, quatro, mais dois pontinhos junto. Então, já são 28. Mais quatro. Mais dois junto, 28, 29. Então, a gente acabou dando aumento e ficando com 29. Mas na próxima carreira, a gente pode dar mais um aumento. Porque senão. É. Acho que na próxima carreira fica melhor dar um aumento. Então, eu faço aqui uma corrente, viro meu trabalho e faço um, dois, três, quatro e vou dar mais um aumento aqui. Ah, eu devia ter deixado o fio aqui no início. Vocês procurem deixar, ó, pra eu tá costurando essa parte branca. Eu esqueci. Então, aqui já dei mais um aumento e vai ficar agora tamanho que eu quero. Então, vamos fazer quatro carreiras aqui assim na cor laranja e depois eu volto para a gente estar fazendo duas mais duas carreirinhas em branco, tá? Bom, finalizei aqui as quatro carreiras. Agora vamos colocar o fio branco e fazer duas carreirinhas na cor branca. E eu queria dizer o seguinte, pessoal. Tem pessoas que gostam de fazer circular para não ter que costurar a manga. Eu já prefiro fazer assim para poder ficar no mesmo padrão que foi feito a outra parte, que é a parte da frente, das costas, né? As duas partes da frente e as costas. Mas se vocês preferirem, né, fazer circular, aí fica a critério de vocês. Eu prefiro que continue assim, né, para poder as carreirinhas ficarem desta forma. Se eu fazer circular, vai ficar diferente, então vai ficar estranho. Eu não gosto. Mas se vocês não se importam, aí vocês façam circular, tá bom? Então agora eu vou fazer duas brancas, depois eu vou pôr a cor, né, que tá mais para cenoura do que para laranja, que eu tô falando aqui laranja, laranja. Eu vou pôr a cor cenoura e vou fazer mais duas carreiras e venho aqui pra gente estar dando aumento na manga. Então, essa é a minha oitava carreira depois da barra. Então, eu faço o primeiro ponto baixo, no segundo, eu faço dois pontos baixos. Sigo minha carreira aqui, fazendo um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior, até que chegue aqui, faltando um pontinho para chegar no final. Daí, eu volto aqui novamente. Faltando aqui um pontinho para chegar no final, eu vou fazer dois pontos baixos aqui, nesse penúltimo ponto, e mais um pontinho aqui no último ponto. Viro meu trabalho e vou fazer mais oito carreiras. Então, na 16ª carreira, eu vou estar voltando aqui, né, para estar explicando para vocês mais uma vez sobre o aumento. Estou na 16ª carreira, já fiz o meu primeiro pontinho e aqui no segundo ponto eu faço dois pontos baixos no mesmo espaço. Então, fiz mais um aumento. Vou até chegar lá perto do final da carreira e faço mais um aumento. Então, eu volto aqui no final com você. Está faltando dois pontinhos para me terminar a carreira. Vou fazer aqui no penúltimo ponto dois pontinhos baixos no mesmo espaço. E termino aqui fazendo um ponto baixo no último. Então, é isso, pessoal. A cada oito carreiras, nós vamos estar fazendo um aumento de cada lado. Aqui, eu até anotei. Na oitava, na 16ª, na 24ª carreira, nananana, né? Aí, vocês vão vendo que é a cada oito carreiras. Até a gente completar 45 carreiras.
Então, quando eu completar as minhas 45 carreiras, eu volto aqui para a gente começar a fazer a cava da manga, tá ok? Finalizei minhas 45 carreiras, meus 28 centímetros. Aqui eu já fiz uma corrente e vou fazer um meio ponto aqui no primeiro pontinho, mais um meio ponto no segundo, mais um no terceiro, mais um meio ponto no quarto ponto. Então, aqui eu estou diminuindo 4 pontos, como a gente diminuiu na cava da blusa. No próximo pontinho, eu faço um ponto baixo e vou fazer um ponto baixo agora para cada ponto baixo da carreira anterior, até que fique faltando 4 pontinhos para terminar aqui a carreira. Aí eu volto aqui com vocês. Ficou faltando aqui 4 pontinhos para terminar. Aí eu faço uma correntinha, viro o meu trabalho e vou fazer minha carreira aqui normal, porque a gente vai diminuir um ponto a cada 2 carreiras, né? Então, vamos fazer essa carreira normal e na próxima carreira eu volto para a gente estar diminuindo novamente. Agora, vamos diminuir um ponto de cada lado, né? Então, aqui no final da carreira eu volto. Terminei a minha carreira, agora já estou aqui na próxima carreira, né, que é a segunda carreira da diminuição. Então, eu vou fazer aqui no primeiro ponto um meio ponto, no segundo ponto mais um meio ponto. Passo a agulha, puxo todos de uma vez. E continuo aqui a minha carreira normal, até que fique faltando 2 pontinhos aqui para terminar. Eu volto com vocês novamente. Faltando aqui 2 pontinhos para terminar, então vou fazer um meio ponto no primeiro, mais um meio ponto aqui no segundo, laço a agulha e fecho todos de uma vez. Faço uma corrente, viro o meu trabalho e vou fazer aqui minha carreira normal. Então vou fazer ela até o final e volto. E volto a explicar para vocês mais uma vez a diminuição. Finalizei minha carreira, fiz uma corrente, viro o meu trabalho para poder estar diminuindo novamente. Então, aqui eu já fiz um meio ponto, mais meio ponto no próximo ponto, laço a agulha e puxo todos de uma vez. Então, aqui a gente já diminuiu mais um ponto. Ou no próximo ponto, faço normal. E quando tiver faltando 2 pontinhos para terminar essa carreira, eu volto aqui novamente com vocês. Cheguei aqui no final, faltando 2 pontinhos para terminar. Vou pegar, fazer um meio ponto, mais um meio ponto, laço a agulha, puxo todos de uma vez, faço uma corrente e viro o meu trabalho. Então, pessoal, meu celular acabou desligando. O que eu tava falando? Agora nós vamos fazer um total de 18 carreiras, diminuindo um ponto a cada 2 carreiras de cada lado, tá? Agora eu vou explicar para vocês como que eu cheguei a esse total, né, de carreiras. Vou pegar aqui a parte que já tá pronta, né? A nossa blusa, nosso casaco. E eu já tenho uma manga aqui que já tá terminada. O que que eu faço? Eu meço aqui para ver se ela tá certinha. Então, eu vou medindo aqui. Aqui, deixa eu puxar um pouquinho para cá. Deixo esse biquinho aqui, venho até aqui. Então, aqui deu certinho, ó. Caso não desse, não dê aí para vocês, por exemplo, vocês podem estar fazendo mais uma ou duas carreiras, ou até mais. Não tem problema que sobre menos pontos aqui. O importante é que dê certinho aqui, tá? Então, vamos fazer
a manga e depois eu volto aqui com vocês, tá bom? Terminei então aqui a manga. Eu esqueci de explicar para vocês, é 18 carreiras a partir daqui é de onde a gente iniciou a cava, tá? Então, conta aqui 18 carreiras a partir daqui. E, como eu expliquei já para vocês também, se precisar fazer mais carreiras e sobrar menos pontos aqui, não tem problema nenhum, tá? Então, vamos costurar aqui a manga. Aqui já tá do lado certo, que é o meu direito, é aquele lá. Com esse fiozinho branco aqui, que eu deixei em uma das mangas, eu já faço a costura aqui na parte branca. Pegando aqui no primeiro pontinho, assim, e depois nós podemos costurar assim mesmo, ó. Ou eu vou explicar depois outra forma de estar costurando. Mas para manga e para o corpo das blusas, geralmente eu costuro assim mesmo. Aqui eu vou encerrar o branco, depois é só arrematar o fio. Quando a lã é muito grossa também, eu tenho a mania de dar uma desfiada nela, assim. Pego um pedaço mais ou menos que eu acho que vai dar. Desfio e coloco assim na agulha, para não precisar dar um nozinho aqui no início. Então, já pego aqui nessa alcinha. Então, já pego aqui a cor laranja. Ah, invoquei com laranja, né? Mas tá mais pra cenoura do que laranja. E agora, a gente pode costurar também assim, ó, pegando os pontos assim, ó. Aí vai do gosto de cada um, né? Vocês preferirem tá costurando assim. Aqui, como é só duas carreirinhas brancas, eu não vou pôr fio branco, não, vai na cor cenoura mesmo. Vou fazer um pouco assim para mostrar para vocês. Apesar que a maioria prefere que a manga já saia costurada, né? Que seja feita circular e já fique costurada, né? Mas eu tenho essa mania minha, né, de achar que o ponto não vai ficar igual se eu fizer circular. E também não é uma coisa de sete cabeças costurar uma manga de uma blusa, né? É rapidinho para costurar. No fim, eu tô costurando quase tudo aqui, né? Deixa eu mostrar para vocês. Olha como fica. Assim fica má, fica perfeito. Não é isso assim, tipo, bem melhor, né? Fica bem perfeito mesmo, ó. Daí você puxa, ó. Não aparece nada. Deixa eu costurar aqui no cenoura um pouquinho daquele outro jeito que eu tava costurando para vocês verem. Dá sempre uma acertadinha aqui, ó. Pra não sair fora, né? Deixa eu puxar aqui. Ó, vou costurar um pouco daquele jeito que eu tava costurando lá embaixo. Aqui no, nesta cor cenoura. Pra vocês verem a diferença. Então, aqui, sem apertar, né? Deixa eu mostrar já pra vocês. Ó. Não dá muita diferença, não. Então, vocês façam aí do jeito que vocês acharem melhor, tá? E eu também vou fazer aqui o meu. Então, vamos costurar a manga. Depois eu volto pra tá costurando a manga na cava, na blusa, né? Tá ok? Terminei então de costurar a manga. Agora nós vamos fazer aquela marcação aqui no meio com o alfinete ou com o marcador que vocês tiverem. Mas não tem o marcador, vai com o alfinete mesmo. Então, aqui tá do direito já, né? A manga. A blusa está do avesso. Nós colocamos aqui dentro a manga. Aqui a costura vai
Tem que bater certinho aqui com esse fio aqui de outra cor. E aqui em cima, na costura do ombro, nós vamos prender esse alfinete bem com essa marcação aqui, bem aqui no meio, ó. Tira o alfinete, mas não deixa fugir, tá? Aqui, essa marcação. Vamos colocar o alfinete aqui, pra gente tá costurando. Agora, opa! Eita! Agora vamos costurar a manga aqui. Aqui eu vou explicar para vocês outra forma de estar costurando aqui a parte da cava, que é do mesmo jeito que eu estava ensinando a costurar a manga. Então, pode ser feito com agulha de crochê ou com agulha sem ponta. Vamos tirar o fiozinho aqui e já prende aqui, ó. Primeiro pontinho, já fica certinho aqui. Aqui eu até deixei um pedaço do fio que sobrou da manga. E aí, a gente só vai fazer isso aqui, ó, juntar as partes e vai dando os pontinhos da mesma forma que a gente tava fazendo lá na costura da manga. Ou, se vocês preferirem, pode fazer com agulha de crochê, né? Aí vai ficar a critério de cada um. Eu já ensinei, né? Como costura com agulha de crochê. Agora vamos fazer essa manga, essa cava, essa costura de cava assim, com agulha sem ponta. Mesmo que eu aperte, que eu puxe, quer dizer, aqui o fio, que às vezes eu tô puxando, aqui já acabou meu fio, mas depois eu dou uma esticada assim, para não ficar repuxado, tá? Aqui eu já vou arrematar esse fio e pegar outro. Porque esse aqui já não vai dar para costurar mais, não. Então, eu vou só costurar mais um pouquinho depois para vocês, até chegar aqui para me explicar novamente, tá? Então, daqui a pouco eu volto com vocês. Então, aqui cheguei aqui onde a gente termina aqui a manga, né? A capa da manga. E a gente deixa esse biquinho aqui para fora e vai costurando aqui normal, ó. Deixando esse biquinho aqui para fora, a manga vai ficar bem arredondadinha aqui. Fica bem bonita. Se você acompanha a costura aqui, pegando aqui, não, fica aquele, fica um bico, né? Então, agora é isso, pessoal. É só a gente costurar até o final. Eu vou costurar a minha aqui. Quando eu chegar no final, eu mostro pra vocês. E depois a gente vai começar a fazer o capuz, tá bom? Finalizei aqui a costura, pessoal. Olha como que fica. Bem certinho, bem bonitinho, bem redondinho aqui, ó. Não fica aquele bico aparecendo, né? Esse casaco vai dar pro Vitor ir até pra Europa na época de inverno, porque vai ficar bem quentinho mesmo, viu? Então, agora vocês costurem, né? A outra manga, costura a cava, a manga da blusa na cava, da blusa. E agora vamos começar aqui o capuz. Aqui eu já prendi o meu fio. Deixa eu ver aqui onde tá a ponta dele. Aqui, ó, na parte da frente. Pode ser, eu vou acompanhar aqui, né? Como sempre, o sentido do ponto, tá? Então, aqui eu prendi do lado, deixa eu ver aqui que lado que é, do lado direito. Aqui eu já faço uma correntinha, já faço um pontinho baixo aqui no primeiro ponto. Deixa eu puxar porque ficou meio folgado. E agora eu vou fazendo aqui um ponto baixo. Para cada ponto baixo, aqui da parte da frente. Eu achei legal, assim, essa ideia de não fazer decote quando a blusa é de capuz, né? Porque é bobeira mesmo, né, a gente fazer decote.
porque a gente segue depois aqui o capuz, né? Daí fica aquela parte aqui, né, arredondada, e o capuz, a parte do capuz vem aqui embaixo, mas assim eu acho que ficou bem legal mesmo. Então, vamos continuar aqui um ponto baixo para cada ponto baixo, tanto aqui da parte da frente, como aqui na parte de trás. Eu vou chegar aqui até aqui para mostrar para vocês. Ó, peguei aqui o último ponto, aqui a costura, que tem o meu fio que eu tava, arrematei, mas não arrematei direito. Aqui tem a costura, eu já pego aqui no próximo ponto. E sigo aqui na parte de trás, fazendo a mesma coisa, ó. Um ponto baixo, para cada ponto baixo aqui que sobrou, o decote aqui na parte de trás. Vamos fazer assim até chegar aqui na outra parte da frente e eu volto com vocês. Então, pessoal, eu preciso fazer 20 centímetros de capuz aqui para depois dar uma arredondada ali para não ficar aquele bico ali atrás. Então, agora o que a gente faz? A gente pega a régua, mede 20 centímetros para ver quantas carreiras vai dar. Então, vai dar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34. Vai dar 36 carreiras aqui para mim. Tá? Se vocês quiserem fazer maior, vocês vão tirar a medida para ver, né? Aí, vocês fazem a mesma coisa que eu fiz. Coloca a régua e mede para ver quantas carreiras vai dar. Aqui eu já contei de duas em duas, porque aqui é duas carreiras, tá? Ó, esse grupinho aqui já é duas carreiras. Então, aqui eu terminei a minha primeira carreira, fiz uma correntinha, viro o meu trabalho e continuo aqui normal, que nem a gente tava fazendo, nas mangas e na parte da frente, na parte de trás. E vamos então fazer os 20 centímetros. E depois eu volto aqui com vocês para a gente fazer aquela parte arredondada do capuz, para não ficar aquela coisa bicuda atrás. Tá bom? Então, pessoal, antes da gente dar continuidade aqui o nosso capuz, eu fiquei de passar para vocês, né, a medida do capuz. Aqui já é uma outra blusinha do Vitor, mas tudo bem, é com capuz também. Como a gente não tá fazendo decote redondo, e aqui é decote redondo, para medir, que eu vou fazer? Eu vou pôr uma régua aqui, deixando essa parte reta. E a partir daqui, eu vou medir até aqui o comprimento total. Aqui deu 25 centímetros, mas esse capuz está muito assim aberto, ficou muito aberto aqui na frente para o Vitor. Então, eu vou diminuir, vou deixar com 24 centímetros. Então, vocês vão fazer conforme o jeito que vai ficar melhor aí para a criança, né? Para o filho de vocês ou para alguma encomenda que vocês forem fazer. Então, é isso. Aqui eu vou tirar a medida assim. Aqui eu nem tiro a medida porque a gente está fazendo, né? Pelo decote, né? Da frente e pelo decote de trás. Então, eu quero agora tentar arredondar no crochê também, dá uma arredondada aqui nessa parte do capuz. Eu já fiz os meus 20 centímetros, como eu falei para vocês. E agora, a gente vai continuar. Então, pra gente tentar fazer essa parte arredondada, vamos fazer aqui o seguinte. Para fazer essa parte arredondada, nós vamos dividir o trabalho no meio. Aqui eu já contei os pontos, deu 26 pontos até aqui e sobrou 26 pontos para o outro lado. Então, agora eu vou começar a diminuir um ponto de cada lado. Então, eu vou fazer até que fique faltando esse pontinho aqui onde está o fio de cor. E volto aqui com vocês. Um ponto antes, né, do fiozinho de cor. Está faltando um pontinho para chegar aqui no fiozinho de outra cor. Vou tirar ele, porque ele pertence a esse lado. E vou deixar ele aqui para o outro lado. Para a gente saber que do outro lado a gente tem que fazer a mesma coisa que eu vou fazer aqui agora.
Então, eu pego e faço aqui um meio ponto, aonde tava o fiozinho de outra cor também, um meio ponto. Aí, já diminui um ponto nessa carreira. Faço a correntinha, viro o meu trabalho, já faço aqui nesse pontinho seguinte aqui, um meio ponto. No próximo, mais um meio ponto. Laço a agulha, puxo todos uma vez. Então, já diminui um ponto também nesta carreira. Vou até o final da carreira e volto. Quando eu estiver chegando aqui, faltando dois pontinhos, eu volto com vocês novamente. Está faltando dois pontinhos aqui para chegar no final. Vou fazer um meio ponto. Peraí que peguei a lã meia pela metade. Meio ponto, mais meio ponto, laço a agulha, puxo todos de uma vez, faço a correntinha, viro o trabalho e faço a mesma coisa aqui. Já vou diminuir mais um ponto nessa carreira. Então, faço um meio ponto, mais um meio ponto, laço a agulha, puxo todos de uma vez. Termino essa carreira e volto com a outra. Quando tiver faltando dois pontinhos, eu volto novamente aqui. Cheguei aqui novamente, faltando dois pontinhos para terminar, e vamos novamente fazer um meio ponto no penúltimo, um meio ponto no último. Laço a agulha, puxo todos uma vez, faço uma corrente, viro o meu trabalho e diminuo mais aqui um ponto. Então, faço um meio ponto no primeiro, um meio ponto no segundo, laço a agulha, puxo todos uma vez. Vou terminar mais essa carreira. E na próxima carreira eu volto com vocês. Vai ser a última carreira que a gente vai fazer aqui, tá ok? Cheguei novamente aqui, vamos fazer mais uma diminuição. E vamos já cortar o nosso fio aqui. Então, essa parte aqui já tá terminada. A gente já pode até deixar o fio aqui comprido pra gente tá costurando depois essa parte aqui. Agora, vamos do outro lado. Continuando aqui a nossa carreira, nós vamos prender o nosso fio aqui, no fiozinho da outra cor. Aqui, nós vamos estar fazendo só uma corrente. Esse ponto, a gente já vai estar diminuindo. Mais um meio ponto no próximo ponto e já pegue e laça tudo de uma vez. Vamos continuar nossa carreira aqui até o final. E quando eu tiver voltando, faltando dois pontinhos, eu volto aqui novamente. Faltando aqui dois pontinhos para terminar, vou fazer a mesma coisa que a gente fez do outro lado. Um meio ponto e um meio ponto. Laço agulha, puxo todos de uma vez. Faço uma corrente, viro o trabalho e vou fazer mais uma diminuição aqui nessa carreira. Então, um meio ponto, mais um meio ponto, laço, puxo todas de uma vez e continuo aqui a minha carreira. Então, agora, pessoal, esse lado aqui já dá para vocês, né, fazerem sozinhas, que nem a gente fez do outro lado. Então, um total de 7 carreiras. Desde quando a gente começou as diminuições. Então, daqui, onde começou a diminuição, até aqui, dá 7 carreiras. Finalizei aqui a outra parte. Vou deixar aqui já o fio para tá costurando. Então, já deixo um fio comprido aqui, para já tá costurando capuz. Então, agora é só pegar o lado certo aqui, né? Aqui, deixa eu mostrar para vocês. Costura do ombro tá pra dentro, a costura do capuz também tem que ficar aqui pra dentro, né? Então, vamos pegar o nosso fio aqui. E aqui a gente pode estar costurando tanto com agulha sem ponta, como agulha de crochê. Aí vai ficar a critério de cada um. Você pode costurar assim, como eu vou fazer aqui. Vou fazer o teste aqui para ver como que fica melhor. Então, vou fazer um pouquinho assim.
Olha, você pega o ponto aqui de um lado e cruza lá no outro que já tá com o fio. Aí você pega o pontinho de lá e cruza com esse que você acabou de passar a agulha do lado de cá. E a costura fica assim, ó, do lado de dentro fica assim e do lado de fora fica assim. Agora vamos fazer um pouquinho assim para ver como que vai ficar. Pegando aqui o pontinho de um lado, pontinho do outro. Aí vocês vão ver o que vai ficar melhor para vocês. Olha como que fica este aqui, como fica do outro lado. Dá pouca diferença, ó. Então, vamos seguir. Aqui eu vou seguir assim. E vocês aí façam do jeito que vocês acharem melhor para vocês. E pode estar costurando, né? Que nem a gente costura manga, do mesmo jeito, né? Que a gente costura manga com uma agulha de crochê. Aqui eu já tinha deixado o fio para estar costurando aqui essa parte arredondada, né? Então, aqui eu já vou. Mas esse daqui dá para continuar. Então, eu vou continuar e vou já aproveitar e já vou escondendo esse fiozinho que eu deixei aqui, ó. Mas se não desse, era só pegar este. Então, aqui já vou terminar a costura com vocês, capuz, né? Capuz já fica prontinho. Aqui é só ir pegando os pontinhos certinho. Aqui já terminei. Uma voltada aqui com o fio, né? Só para esconder ele. Aqui eu já posso cortar rente. Já escondi bem aqui também. Vamos lá ver como ficou nosso capuz com a ponta arredondada, né? Aqui depois tem uma lã que eu tenho que, arrematar. E olha como ficou. Só tá feio isso aqui, né? Mas isso aqui depois eu vou esconder. Olha. Eu acho que ficou bem melhor do que aquele bico, né? Porque fica aquele bico feio. Ó, ficou assim. Vou ver do outro lado. Olha. Depois eu vou passar o ferro a vapor, assim, bem de longe, para dar só uma acertadinha, né? Daí com o ferro a vapor a gente dá uma acertadinha. Eu costumo fazer assim. Eu coloco assim, dou um vaporzinho de longe. E dá uma acertadinha com a mão. Mas ficou bem melhor, né? Do que com aquele bico, né? Eu achei que ficou bem legal. Então, terminamos o capuz. Agora, vamos começar o acabamento aqui do casaco. Vamos iniciar, então, o acabamento. Eu vou usar a agulha 3,5 para fazer o acabamento. Porque, geralmente, a blusa aberta, mesmo a gente apertando o pontinho aqui no início, sempre a parte da frente fica um pouquinho maior do que a parte de trás. Então, a gente tem que fazer um pontinho mais ajustado aqui no acabamento. Eu vou pegar a parte aqui da cor cenoura. Vou prender o meu fio aqui, porque depois, quando chegar lá na outra parte da frente, já vou explicar para vocês. Quando chegar aqui na outra parte, eu vou trocar de fio. Eu vou tirar o cenoura, vou passar o branco e a gente vai fazer esse pedacinho aqui em branco e vamos fazer uma carreirinha de ponto baixo aqui também para dar o acabamento aqui na parte de baixo em branco. Então a gente já aproveita, né, que tá trocando de fio, já faz tudo. E aí a gente finaliza aqui com o branco. Então aqui eu prendi o meu fio. Vou fazer
uma corrente e já vou fazer aqui nesse mesmo espaço um ponto baixo. Deixa eu ajustar aqui o fio, porque aqui nós temos que fazer a carreira bem ajustada, né? Aqui, para cada carreira de ponto baixo que a gente fez, eu vou fazer um ponto baixo. Então, para cada carreira, um ponto baixo. Aqui já aproveita para esconder o fiozinho. Aqui, nessas duas carreiras de branco, eu vou passar a cor cenoura mesmo. Então, vamos fazendo aqui um pontinho baixo para cada carreira que foi feita de ponto baixo. E vamos fazer aqui toda a parte da frente, o capuz, ao redor de todo o capuz, aqui na outra parte e até chegar aqui. Quando chegar aqui nessa parte branca, eu volto novamente com vocês. Cheguei aqui no último pontinho, cor cenoura, vou pegar meu fio branco, vou terminar pontinho aqui, né? Fiz só a metade do ponto. Agora já vou aqui e vou fazer com branco essa parte aqui do acabamento. Já que eu tenho que fazer ali embaixo, né? Então já aproveito e faço aqui também. Vai ficar mais bonitinho, né? Aqui, peraí, vou chegar aqui no finalzinho. Aqui no último pontinho, aqui, peraí, é aqui mesmo. Vamos fazer três pontos baixos no mesmo espaço. E agora nós vamos seguindo aqui, fazendo um ponto baixo para cada pontinho aqui. Um fio a menos para cada pontinho, dando um acabamentozinho aqui na parte de baixo. Se fosse uma menina, né? A gente poderia estar fazendo ponto caranguejo, né? Mas como é menino, vou desmanchar aqui que não ficou legal. Como é um menininho, então a gente só faz assim uma carreirinha de ponto baixo mesmo. Você pode pegar, eu costumo pegar aqui, ó. Não pego só nessa alcinha, não. Ou pega aqui no ponto. Ou pego aqui na junção, aqui, ó. Eu tô pegando assim. Aqui na parte de baixo, a gente não precisa ajustar muito o ponto, não, tá? Mas é na frente mesmo. Acabei ajustando aqui, mas eu vou ter que desmanchar para fazer normal aqui o ponto, porque aqui já tá certo, né? Então, a gente vai fazer ao redor aqui da parte branca todinha, e quando estiver encerrando, eu volto aqui com vocês. Cheguei aqui na outra ponta, pessoal, vou pegar aqui no último pontinho e vou fazer um ponto baixo no mesmo espaço. Dois e mais um, três pontos baixos. E aqui, agora é só finalizar a carreira. Aqui na parte branca. E finalizei todo o acabamento. Aqui nós vamos ter que pegar aqui no pontinho cenoura. Fazer um ponto baixíssimo, vamos fazer uma corrente, cortar o nosso fio e depois é só arrematar. E eu volto para a gente estar pregando os botões. Para prender o botão, pessoal, eu desfiei um pedaço aqui do fio, vou costurar com a cor certinha da lã mesmo, a própria lã. Então eu pego aqui nessa parte, já ponho meu fio aqui e prendo o botão aqui. Aqui eu nem preciso dar um nozinho, porque tem a laçadinha aqui do fio. Então, a gente vai pôr um aqui. Depois, nós vamos pregar outro aqui, perto do início do capuz.
E depois é só a gente tá medindo e colocando os outros. Então, eu vou colocar os meus aqui. Como eu já expliquei, um aqui, outro aqui perto, onde a gente iniciou o capuz. E depois eu vou colocar os outros e vou medir certinho e passo para vocês as medidas que deram aqui, de um para outro. Terminei aqui de colocar os botões, pessoal. E é o seguinte, aqui eu tava explicando para vocês, né? Eu coloquei o primeiro aqui e coloquei o último aqui perto do capuz. Depois eu só fiz isso aqui, ó. Medi aqui e coloquei um aqui no meio. Depois que eu coloquei o do meio, eu só fui medindo e colocando os outros. Como é 5 botões, fica mais fácil, né? Agora aqui nós vamos usar de casa aqui o espaço que tem entre um ponto baixo e outro. Na hora que a gente colocar a primeira vez vai ser meio justo, mas depois vai lacear e fica legalzinha a casa. Não precisou a gente fazer casa, né? Já no próprio ponto já formou a casa. Agora é só vocês colocarem aqui certinho e pronto. Agora nós vamos fazer as patas, tipo uma patinha, né? De cachorro, que eu vou colocar aqui, porque o Vitor, como eu já falei para vocês, ele adora cachorro. Então, vamos fazer para colocar aqui. Então, na parte maior, nós vamos fazer um anel mágico. Aqui dentro do anel mágico, nós vamos fazer 10 pontos baixos. Então, eu já fiz um, dois. Então, vamos fazer os 10 pontos baixos e eu volto aqui no final para a gente prosseguir. Vamos puxar então agora o nosso fio e vamos fazer um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo. E agora é só puxar bem o fio, né? Vamos fazer uma correntinha e vamos fazer 2 pontos baixos para cada ponto baixo da carreira anterior. E quando chegar lá no final, eu volto novamente com vocês. Cheguei aqui no final, vou fazer um ponto baixíssimo aqui no primeiro. No início do trabalho, vou subir uma correntinha e agora eu vou fazer no próximo ponto um ponto baixo, no próximo dois. Então a gente vai intercalar um com um ponto baixo e o outro com 2 pontos baixos no mesmo espaço até o final da carreira. No final eu volto aqui novamente com vocês. Cheguei aqui no final, aí tá, nosso celular tá balançando, bati a mão nele. Então, agora eu só vou fazer uma correntinha, eu nem vou aqui fazer ponto baixíssimo, pra ficar tipo uma patinha mesmo aqui de cachorro, tá? Então, agora eu só vou cortar o meu fio aqui, deixando já um pedaço comprido pra tá costurando essa patinha lá na blusinha, que depois é só fechar bem. E agora vamos fazer as pecinhas, as partes menores aqui. Anel mágico também. Dentro do anel mágico vamos fazer 9 pontos baixos. Um, dois. Aqui eu vou fazer os 9 e volto aqui com vocês. Terminei. Só puxar o meu fio aqui, vou aqui no início e faço aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo para terminar aqui. Faço um ponto baixíssimo, uma correntinha, já deixo o fio também compridinho para tá costurando. E é isso. Agora nós vamos fazer mais 3 iguais a este. Então, eu vou fazer os meus e depois que eu terminar, eu volto aqui com vocês.
Então, pessoal, já terminei aqui o meu e a minha ideia é colocar desse jeito aqui, né? Que eu coloquei aqui, ó. Então, agora é só a gente tá costurando aqui na blusinha. Eu prefiro costurar do que colar. Então, eu vou estar costurando o meu, vocês costuram de vocês aí. Depois eu volto com a peça finalizada para vocês verem, tá ok? Só mais uma dica aqui, pessoal, para que não fique aparecendo, né, o fio branco aqui atrás. A gente vai pegar aqui os pontinhos, pegando aqui só pela parte do lado direito aqui, tá? Só pegando assim e pegando aqui no pontinho, senão fica feio, né, aparecendo o fio lá na parte de trás. É meio chatinho fazer assim, né? Mas fica perfeito do outro lado, ó. Não aparece nada. Aqui é só onde eu alinhavei, tá? Então, vamos fazer assim, tanto nessa parte aqui, como nas pecinhas menores também, tá? Pra não ficar aparecendo do outro lado. Então, eu vou fazer o meu aqui, depois eu volto finalizando. Olha só, pessoal, como ficou o nosso casaquinho finalizado. Ficou muito bonito. Ficou super grosso. A criança não vai passar frio de jeito nenhum. Como eu falei para vocês, até se for pro inverno lá na Europa, não vai passar frio, porque ficou bem quentinho mesmo, bem grosso. Então é isso, ó. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, deixe o seu like, se inscrevam aí no nosso canal, quem não for inscrito. Fiquem com Deus, beijos e até o próximo vídeo.